Vamos continuar nisso, tanto é que eu tô segurando vários temas aqui, porque a gente tá com... tirando leite de pedra real hoje, tá difícil. E tanto é que chegamos ao ponto em que está pegando fogo fora do parquinho, e isso é o que tem mais de mais interessante sobre o BBB. Acreditem ou não. Maíra Cardi e Luana Piovani. Vocês estão acompanhando esse fight? Gente, eu amo essa treta. É uma treta muito boa mesmo. Gente, dois pesos pesados aí, né? Sabe o que me faz pensar? Que? Que, tipo assim, Boninho talvez pudesse ano que vem não colocar necessariamente só pessoas que ele acha que vão querer jogar, mas pessoas que, tipo assim, só querem tretar, causar e estar certas. Isso porque é muito são bom. Elas. Se elas tivessem lá dentro, elas zero não estão querendo ganhar nada. Mas só iam tá brigando. Tipo, ia começar caramba. Uma discussão pequenininha, mas é tipo, ela tem que estar certa, entendeu? Aí, e velho... entender isso até amanhã, é isso. Porque são duas pessoas que, tipo assim, elas têm tem que um ser maior do né? que tudo, e elas né? têm um histórico de tretas, assim, em redes sociais e na gente, vida. Então, realmente, seriam duas Piovani, excelentes Piovani e Maíra Cardi não vai acabar nunca mais, né? Nunca amiga? Mais. É o seguinte, pra quem não acompanhou... A treta começou, vocês estão lembrando? Com certeza. Sim. Quando Luana Piovani, no dia em que vocês eliminaram Jade Picon, no dia das mulheres, um homem que, como é que é? Que já traiu a mulher dele mais de 16 vezes, foi o que disse. E naquele Luana tom Piovani. Você viu o que vocês fizeram? É isso mesmo que vocês queriam? E ela ainda fala assim, ah, não, mas nada contra, né? Tipo assim, não, tudo contra, você tá criticando a pessoa. Tipo, tudo bem, eles estão felizes e tal, mas, pô, eu achei nada a ver. Eu achei, assim, e factualmente tá errado, né? Porque a Jade foi eliminada depois da meia-noite, então já não era mais... Já não era mais dia da mulher. Então, era um dia depois isso, do dia da mulher, pois cara, é. Eu achei, eu sou mulher, né, mas achei que essa militância aí nada a ver, entendeu? Tipo, pô, não, pode eliminar a mulher no dia mas, da mulher. Mas Luana não disse que não via BBB? Perguntou a Heloísa Caixa. Então eu pensei a mesma coisa. É. Eu falei, gente, ela tá vendo. Tá bem informada, né, pra quem não vê BBB. Olha só, e ela tá indignada ainda por cima. Tipo, não só está vendo, como está causando emoções fortes na Luana. Mas e... aí temos que falar da resposta queria... de Maíra, né? Antes, sim, eu, aí fala então, da resposta da Maíra, porque daí eu vou fazer um papel que eu faço aqui alguns episódios desse negócio, que é defender o Arthur, né? Não, mas não é o Arthur. A questão são as duas mas muito é porque loucas. A Luana também junto, além dela falar que não podia eliminar a Jade porque era dia da mulher, ela também falou, ah, vocês deixaram um cara que já traiu não sei quantas vezes a mulher dele, uma outra mulher e tal. E assim, cara, mas assim, sério, tudo que a gente for falar a respeito do Arthur, a gente vai lembrar que ele botou chifre na Maíra? Até quando? Eu quero perguntar isso, porque... Vamos falar do BBB, gente. Tá bom. Mas é porque a Luana não assiste o BBB. Então, ela fala que não assiste o BBB. É uma coisa meio Anitta, né? A Anitta também ela tem essas viagens. Tipo assim, ela escolhe um participante mas, e vai com esse participante até o fim. Não, mas eu vou independentemente falar... do que eu lembrei aconteça. De uma coisa. Eu lembrei então, de uma coisa. Eu acho que a gente tem que se focar no jogo. Mas assim, sabe o que aconteceu? Mas é o que aconteceu? Diga. Elas continuaram tretando entre elas das alfinetadas que elas deram. Mas eu lembrei, a gente tem a matéria também, tá lá no Metrópolis, de que a Luana, na verdade, pediu desculpas. Ela pediu, se equivocou. Então, essa treta ela tirou. Mas as duas continuaram, tipo... Loucas. O que rolou? A resposta da Maíra. Sim. A Raquel vai passar a resposta. Então, a Maíra falou, né, o seguinte, que, cara, quem é você pra falar de traição? Não vou falar com as palavras da Maíra, que eu não lembro mais, vou falar com as minhas palavras. Tipo assim, quem é você, né, que traiu o Rodrigo Santoro, virou manchete todo aí mundo nacional. Sabe. Todo mundo sabe que você traiu o Rodrigo Santoro e agora você quer traiu falar? Também, então fique quieta. Ah, eu lembro que ela falou que quem tem telhado de vidro, né, querida, isso, fica caladinha. Não pode atirar. E aí, depois dessa lambada, Luana pediu desculpa. É, pela parte do traição. Da traição. Mas aí, hoje, né? Hoje ela voltou para as redes sociais e deu uma alfinetada. Eu acho que ela não deu o nome, né, da Maíra. Mas ela chegou a falar... A gente tem na nossa matéria, a primeira que a gente tinha mostrado, lá embaixo tem a... Fala aquele comentário ali. Shirley Falante Falante. Que ridículo isso, a vida pessoal. Não tem nada a ver com reality. Meu Deus, infelizmente traição existe nas melhores famílias. Talvez nas melhores. Deixa a vida do Arthur em paz. Valeu, concordo com você. Eu concordo filho. Também, gente. Eu acho que a gente, às vezes, a gente pega coisas que aconteceram fora da casa, a gente cancela pessoas por tweets, assim, de 2012, pega umas coisas, tipo assim, como que estavam querendo fazer com o meu peazinho. Então, eu acho que a gente tem que maneirar nessas coisas e deixar o jogo se impor. Eu acho que tá liberado odiar e rançar o Arthur, porque ele é chato mesmo. Tudo bem, aí tudo bem. Tem gente que acha, por exemplo, ele dentro do jogo,
que ele se apodera de ideias que foram outras pessoas que deram. Isso também. Isso pode ser uma crítica. Que ele não aceita o contraditório, que ele, né, não aceita lá dentro, tipo assim, que ninguém discorde dele. Isso pode ser uma crítica. Mas assim, mas eu posso falar outra coisa. E que ele é emburrado, e que ele... É tipo o menino mimado que fica emburrado no canto. Que pega a bola e leva pra casa, tipo, acabou o jogo. Ele é essa pessoa. Isso aí pode e falar. E aí fala que não tem aliados, mas é porque... É. Toda vez que ele vai fazer aliança, ele fala, não, então não quero saber, vai embora. É, porque eu acho que ele sacou que a narrativa dele é interessante, assim, do perseguido, isso, né? Então, tá sozinho. Então mesmo que, tipo assim, a pessoa fala, não, cara, vamos se aliar. Ele, não, não, eu sou perseguido, não quero saber. Mas deixa eu só falar, só abrir um parênteses, que eu falei que eu não ia falar de Arthur hoje. Eu falei, gente, não, vamos focar hoje, a gente não vai falar de Arthur. Protagonista demais. Mas tem um porém, que é, a gente tá falando, ok, no jogo você pode ficar bravo com várias coisas dele. Mas assim, na vida eu também tenho, peguei bode dele por causa das histórias da Maíra, que a própria justo, Maíra é jogou justo no ventilador pra todo mundo e depois cobrava que as pessoas ficaram indignadas com o Arthur. Justo. Tem isso. Tudo bem, eu concordo com isso. Mas então, gente, vamos voltar lá pra treta das duas, que aí vamos. Hoje, dona Piovani falou, quer ver? Não há... Ah, e aí nessa resposta que a Raquel tava contando pra vocês, ela falou assim, nossa, porque eu acho a Luana uma mulher foda, nananã. Só que aí chegou lá e reclamou, né, das traições da Luana. Aí a Luana hoje chegou e falou, não adianta nada dizer que me admira, que me acha uma mulher foda, se na hora de subir um degrau, vocês se apegam ao antigo. Obviamente, socado na nossa cabeça. Patriarcado sujo, disse ela. E aí a Maíra respondeu de novo. Lógico. Porque elas são maravilhosas. As duas querem ter a última palavra, né? Então, tipo assim, vai ser um negócio... Gente, não precisa falar terminar. Tem que ser gente nesse nível no BBB, entendeu? Que a gente vai amar. Ai. Gente, sério, Boninho, vamos gente, trabalhar nisso. Gente, a gente tem que acordar de manhã e olhar o Instagram delas pra ver a resposta. É. Isso vai até... As eleições. Assim. É, aí lá em cima, a produção colocou aí, ó, isso daí foi o que a Luana falou, mas lá em cima a gente tem a Maíra respondendo, falando, ela amanheceu de lua, Luana, né, e resolveu mudar de opinião e atacar o Arthur novamente. Primeiro, que não estou entendendo qual a opinião da Luana, cada hora ela quer uma coisa. Todos nós temos direito de mudar de opinião, acho inteligente, mas quando cada dia é uma, quer dizer que não se aprofundou naquele tema. E a Luana também tinha comentado, gente, que assim, porque ela ganhou muitos seguidores depois que começou o BBB. Porque todo mundo queria ver o que ela ia falar do Scooby, etc. Scooby, tá. E aí a Luana tinha falado que esses novos seguidores dela, tipo assim, eles até podiam ficar lá e tal, mas o que valia pra ela eram os seguidores pensantes dela e não sei mais o quê. Aí a Maíra, obviamente, também pegou nesse ponto, que ela olha, falou que é somente quem pensa igual a ela. Isso é uma coisa que... Isso é uma coisa que acho mais instigante. Os seguidores que não quiserem ficar na Luana, venham pra minha rede, que eu adoro. Tanto os que pensam como eu, quanto os que pensam diferente. Porque juntos podemos ser melhores. Eu não sou rainha do universo. Ninguém está certo o tempo inteiro. Achar isso é uma coisa de quinta série e nada evolutivo. Gente, olha, será? Agora eu quero a resposta da Luana, eu gente. Eu não sei se eu defendo a Maíra. Gente, eu também Maíra, não sei. Né? Mas assim... Gente, não precisa defender a Maíra. A Maíra vai se defender. Ela é. Ela é não ótima, vou defender a Maíra, não. Vamos defender a treta? Vamos defender a treta. Acho que essa é a resposta correta. Inclusive, cadê as amigas da Luana pra dar um cutucada nela e falar: caralho, você viu o que ela falou de novo? Mas eu gostei das respostas da Maíra. Ó, Ramon Cardoso disse: esse BBB tá escrachando o machismo brasileiro. Essa santificação do Arthur tá nojenta. O cara fez muito mais cagada do que a Jade, que a Nayara. E só as mulheres são canceladas. Mas tipo assim, ele fez dentro do BBB. Gente, eu não gosto do jogo dele. Mas a gente vai ter um programa inteiro sobre isso. E eu acho que ele fez várias cagadas. E eu acho que, tipo assim, por exemplo, a grande treta dele, por exemplo, com a Jade, tipo, já começou com ele cobrando uma coisa que não tinha sido cobrada e meio que dando uma crucificada nela. Ela também fez isso com ele, eu sei. Tipo, de falar, nossa, você nem me deu um abraço, você tava... E ele deu o abraço, né? E ele deu. É, ele e aí, deu o abraço. Falando, você não... Eu acho que os negócios é que ela... Gente, aprenda. Vocês aí que forem entrar no BBB, não faça promessas dentro do BBB. É, não. Ela fez essa promessa. Fez e assim, promessa. E aí ele ficou, né, cobrando essas coisas. Mas do mesmo jeito, ele também, tipo, pegou pesadão com ela. Falando, nossa, porque você me deu uma facada nas costas, etc. Eu acho que, tipo assim, essa saída do tom também, por exemplo, é uma coisa que eu não gosto. Da parte dele. E, tipo assim, ele conseguiu. Ele repetiu 300 vezes essa narrativa até, tipo assim, com a saída dela, eu acho que as pessoas, talvez, na casa podem ter ficado pensando, putz, ela realmente, tipo, foi uma filhíssima da puta com ele, como se eles fossem super aliados e ela tivesse pegado e indicado ele e, tipo, caraca, sabe? Sim.